Nós temos em Belo Horizonte três grandes máfias atuando que eu vou enfrentar e eles serão presos, esses mafiosos. A máfia da Lagoa da Pampulha, que lucra com a Lagoa Suja. Nós temos excelentes técnicos na prefeitura. Nós temos a Universidade Federal de Minas Gerais, que tem projetos e conseguem trazer estratégias para melhorar a qualidade da água da Lagoa da Pampulha. Mas ela melhora timidamente, muito lentamente, porque existe uma máfia ligada à iniciativa privada para que a Lagoa lucre, ou melhor, essa empresa lucre com a Lagoa Suja. Tem a máfia do transporte público, que faz com que o PHT, o segundo pior trânsito do Brasil, mas passe R$ 1 bilhão para esses empresários. BH vai arrecadar esse ano R$ 2 bilhões de IPTU, mas 1 bilhão vai para a máfia do transporte público. E a máfia do lixo, que impede o avanço da coleta seletiva, só para te responder, dando um dado antes que é importante. Belo Horizonte, pela máfia do lixo, o contrato que existe hoje obriga que BH aterre, mande para o aterro sanitário por dia 3.100 toneladas de lixo. Mas BH gera, em média, por dia 2.900. Ou seja, nós somos obrigados a aterrar mais do que produzimos. 200 quilos, né? Isso impede o avanço da coleta seletiva, impede melhor estrutura para catadores. Por isso, não tem coleta seletiva no seu bairro. Então, nós vamos revisar todos esses contratos. E ao revisar esse contrato, eu estudei gestão pública na maior universidade estadual, uma das maiores do Brasil, que é a UEMG. E na gestão pública nós sabemos as responsabilidades de um gestor. Se houver irregularidade, qualquer gestor pode ser preso. Isso é um dado da administração pública. Não, isso eu acho que não tem dúvida, concordo. Mas a senhora está fazendo afirmações que há irregularidades. A afirmação A é. prova de irregularidades nessas gestões, a prefeitura está ganhando dinheiro para favorecer as empresas? A frase é: eu sendo eleita, o prefeito corre risco de ser preso. Correr risco é qualquer gestor. Agora, existem máfias em Belo Horizonte. O que a gente vai averiguar é se o prefeito tem relação ou não com essa máfia. A máfia existe. Ainda Agora, se tiver relação, é lógico que ele vai ser responsabilizado.